Mas na... Matemática tá de cenário novo, novo! Estamos chegando, <laughs> estamos chegando, olha só! A gente só não pode ficar tonto Chegamos aqui, na né? Sala de aula. Agora sim, estacionamos! Estamos na sala de aula, olha que top, né, gente? Nosso cenário agora é muito movimentado, muito animado, e de fato ficou muito a ver com a matemática, né? Verdade. Gostou? Bem geométrico, é. né? Veio a calhar com a unidade 2, que é geometria. Verdade. Não conseguimos usá-lo na primeira aula aula da Odinóide 2, até porque eles estavam fazendo prova, não dava para mudar assim, de sala muito rápido, então esperamos para a aula seguinte. Até eu me assustei que eu tinha esquecido que... <laughs> que já era o um cenário novo, legal né, o cenário top aí feito pela produtora aqui que atende a mediação tecnológica, então tá de parabéns aí a galera que produziu o nosso cenário, a gente ficou muito feliz, muito satisfeito, espero que os alunos tenham gostado, então daqui para frente é só esse cenário que vocês vão... É, ter, presenciar quando iniciar nossas só, aulas. Só não pode esquecer no começo de balançar é, demais. É, não pode gente... cair no... <laughs> Legal, legal, né? Muito bacana. Estamos na aula já de número 33, 33? né? Então, passada a avaliação, né? A gente já está na aula 33, sabendo que a é 34 é a de recuperação. É recuperação. Só para quem ficou. Mas se não ficou e quiser assistir a aula também, pode, é um suplemento. Ah. E suplemento sempre é bem-vindo. Complementa <laughs> algo a mais, né? Muito legal. Na aula 33, a gente já começou a falar de geometria, não falamos já? Já, a já falamos. começamos a falar de geometria. Então, agora a gente ainda está nesse processo geométrico, vocês viram que o nosso cenário de estudo. E a gente vai trabalhar um pouquinho de um assunto que vocês veem também desde pequeno, né? O perímetro de uma figura, né? Lembra dessa palavrinha? Perímetro. perímetro. Lembra, lembra, lembra? Nós começamos falando de polígonos, né? E nos polígonos ficou um destaque bem grande para os vértices, para os lados para os ângulos internos e externos e para as diagonais. Na aula 32, que foi a aula de começo, foi a introdução da geometria, nós não conseguimos dar uma ênfase a alguns desses elementos, mas vai ter oportunidade, vai, vamos, vamos ter um momentos para isso. Mas hoje precisamos falar sobre perímetro. Uhum. Vocês lembram, sabem? O que é perímetro? Se não lembra, não há problemas, porque é nessa aula que a gente vai recordar com vocês os conceitos, fazer exemplos e tudo mais. Então vamos lá? Vamos começar? Os estudos? Vem com a gente! Aula 33 na telinha. E a nossa tela tá grande agora, né? <laughs> na geometria plana, na sua parte 2, a gente tem a parte do perímetro. perímetro. Então, esse é o assunto da aula de hoje. Mas antes disso, temos o oferecimento do dia, não temos? Temos. Isso. E no oferecimento vamos. do dia, vamos ver qual é a escola homenageada, qual vamos, é a professora. Vamos ver primeiro quais são os é, alunos, os alunos e, e a professora. É, e o professor presencial, né? Isso. Vamos lá, então. Os alunos da professora Nívia. Nívia. Olha lá, que legal. E ela tá junto com a galera ali, ó, a de ali, bonézinho né? preto ali, blusa a rosa. Blusa rosa. Professora Nívia aí, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11 alunos? Isso, isso, uhum. isso, isso, isso. 11 isso, alunos, isso. né? Seis... É. Onde se... é. Tem, tem um bonequinho tem lá atrás, mas não, não é aluno. Não, não que conta. Não é. Muito legal, né? Então, professora Nívia, um carinho para você e para os alunos. Beijo para vocês. Sintam-se aqui abraçados por nós. Gratidão pelo registro. A gente contempla vocês aqui ao mesmo tempo. Vocês ficam satisfeitos aí, felizes. E a gente fica aqui. E mas e são que. De onde? É, Boa sei, pergunta. São sei. de onde? Que escola é essa? Não sei não. Qual a coordenadoria? Qual o município? Vamos dar uma olhadinha mais, mais a fundo aí? Vamos. Os meninos da, da escola Primavera. Primavera. Olha aí, no município de Teobroma, Teobroma né? Teobroma. Teobroma, eu acho. Teobroma. Que é, é Teobroma. Teobroma. Em Rondônia, a escola Primavera deve ser uma escola muito florida, né? Não sei. Tomara. É. E, mas eu, eu lembro que tem outra escola também. Acho que é a extensão de Teob... de, de, da Primavera. da Primavera. Né? Tem uma que é a extensão. É, Com a não, certeza. Não lembro agora. Tá vindo então, uma A escola primavera, a professora Nível e todos os alunos sintam aqui o nosso abraço. Fechou? Beleza? Fechou. Vamos lá, então, falar ainda de geometria plana. E a gente começou na aula anterior e a gente viu que envolve algumas figuras, Isso. né? Tem alguns detalhes. A gente classificou os polígonos, Classificamos, né? Classificamos, demos nomes a eles, características básicas. Aprofundamos bastante nas características dos triângulos, né, que são seis modelos diferentes. Hum. Falamos sobre os quadriláteros também. Falamos sobre ângulos internos no triângulo e nos quadriláteros. Esse foi o trabalho da aula passada. Foi bem aprofundado mesmo. Vimos alguns probleminhas envolvendo essas questões de ângulos internos, soma dos ângulos e tal. Mas a pergunta que não quer calar. Hum. Eles lembram? O que é perímetro? Não. O que nós estudamos na aula passada. Ah, é verdade, né? Então, antes, eu acho que antes da <laughs> gente avançar o perímetro, a gente precisa dar uma lembradinha na aula sim, anterior. Sim, sim. Então, vamos lá, porque é hora do quiz! Hora de perguntas e respostas. Se preparem, preparem os seus neurônios, porque é hora de responder alguns quesitos sobre os polígonos, beleza? Através do quiz, vamos lá. Pergunta de número um: O que é um polígono? Polígono é uma figura espacial que tem muitos lados. É uma figura que possui quatro lados. É uma figura espacial com muitas faces. É uma figura plana que possui vários lados. O que é um polígono? Vamos lá, lembrem-se, lembrem-se. Nós não queremos saber características específicas de um polígono. Nós queremos saber o que é polígono. E aí, a, a gente quer o conceito, né? Isso. E aí? Será que é uma figura espacial que tem muitos lados? Quatro lados? Muitas faces? Vários é, lados. Possui. Mas em primeiro, primeiro lugar, ela é espacial ou ela é plana? Eu quase certeza que é figura plana. Plana, né? Geometria plana trabalha com figuras planas. Então já tira a letra C. E a letra A também. Isso. Simples assim, uma figura com quatro lados. Acho que não, né? Então a resposta correta é a letra D. D. É uma figura certeza. plana que possui vários lados. Muito bem. Beleza, beleza? Beleza. Vamos lá. Quantos lados possui um pentadecagonueta? Pentadecágono. Eita, Penta, penta é 5, né? Mas tem o Decágono aí, né? Ah. É 5 mais 10? Pode ser. Pentadeca. Meu time nunca foi Pentadeca campeão. <laughs> pra eu saber quantos lados tem. Um pentadecágono, pelo raciocínio lógico que a gente fez aqui, penta é 5. Penta é 5. Mas não é um pentágono só. Então é um, não é a letra tem D. Um, tem, tem um deca, né? É. O decágono tem 10. Então, decagono, um pentadeca. 5 mais 10, 15 lados. Certeza. Muito bem. Resposta corre, correta. Correta. Vamos de pergunta número 3? Vamos lá? Pergunta de número 3. Sabendo que a soma dos ângulos internos de um triângulo vale 180 graus. E que um triângulo equilátero tem todos os ângulos internos iguais, quanto mede cada ângulo interno do triângulo equilátero? Mede 45? Mede 60, mede 90 ou mede 180 graus? Quanto mede cada ângulo interno do triângulo equilátero? Não, para aí, para aí. Então, se 180 é a soma de tudo. E o triângulo tem três iguais, é só dividir por três? Só isso. Só isso? Só isso. Parabéns, aluno, que falou a resposta aqui. Nós escutamos. 180 dividido por três dá 45? Não. Dá 60? Uh -uh. Dá 90? Uh -huh. Uh -huh. <laughs> dividido por três? 3 6, é 18, né? É então, isso. com certeza. 60, 60 graus. graus muito bem, muito bem. Vamos de pergunta número 4. Olha lá. Quanto mede a soma dos ângulos internos de um decágono? Ah, eu acho que usa aquela equaçãozinha Isso. n menos dois e multiplica por 180? Isso mesmo. Uhum. N menos dois. E multiplica por 180. E aí? Dá um tempinho para eles fazerem, né? Pensando, pensando. E... Qual é a quantidade de lados de um decágono? Esse é o um grande mistério, porque a regra. Nós já falamos, é n menos 2 é o número de lados menos 2 vezes 180. Uhum. Isso, então 10 menos 2. 8. 8 vezes 180, a resposta correta é 1440. Sabe fazer essa? Vamos fazer junto aqui? Bora. Vamos dar relem relembrar um pouquinho? A primeiro passo: a gente saber que. Pegar a canetinha aqui que o decágono tem 10, 10 lados. lados. Esse é o primeiro passo. Depois a gente vai lembrar da equação, né? Lá a gente lembra que a gente fazia para a soma dos ângulos internos? Uhum. n menos 2 vezes 180. Quem é então a soma dos ângulos? Quem é a quantidade de lados? 10. 10 menos 2. Ai, ah, já botei a resposta. 10 menos 2, que vai dar 8 vezes 180. para para 1440. Certinho? Certinho. É assim que fazemos. Pergunta de número 5. Vamos lá. Quanto mede cada ângulo interno de um decágono? Fizemos na atividade. Também. Muito simples. Só dividir agora o que nós achamos anteriormente O 1440? Por, por 10. 10. Né? É, mas eu tô achando que não vai ter a resposta aqui, não é? Uhum. Já vi que não vai ter. Uhum. E aí, será que não vai ter? Acho que não. Quanto mede cada ângulo de um decágono? Bom, a gente Nós sabe que. Nós fizemos a soma, a né? A soma, né? E quantos ângulos tem um decágono? Tem 10. 10. Dividido por 10. Uhum. Então é pegar o 1440 e dividir por 10? Isso. 1.440 dividido por 10, então está sem a alternativa correta? Vi, vai ser vai 140, mas Ixi, é, não é nem 150, está errado. Tá errado. É 144, não é? Isso mesmo, porque a gente vai pegar o 1.440 e vai dividir por 10. Não são 10 lados? Se são uhum. 10 lados, são 10 ângulos. Corta, corta, a resposta certa é 144. Houve um erro de digitação aqui, provavelmente a letra B aqui que era para ser o 144, 144 tá? Isso. Mas... E aí o surgir também não está corretinho. Beleza, beleza? Então, com o quiz a gente já tem uma base boa, né? De saber o que, que a gente acertou, o que a gente errou e tudo mais. E agora, aí a gente pode, é, depois de a gente a, saber se eles de fato compreenderam o assunto da aula anterior, a gente pode avançar o conteúdo, Podemos né? avançar. Uhum. E aí, olha só, né? sentindo essa necessidade agora, que nós colocamos duas questões no quiz, uma uhum. falando sobre soma dos ângulos internos, e outra falando sobre ângulo interno. E a gente sentiu que falta um pouco mais na engrenagem. Podemos... V vamos é... deixar na próxima aula, depois da, da, da aula de recuperação, nós vamos deixar uma aula específica para a gente poder aprofundar um pouquinho isso Trazer esses aí. assuntos. Certinho? Certinho? Combinado, Certinho? Beleza. combinado? Beleza. Beleza. <laughs> Os planejamentos aqui é tudo combinado. É, porque assim, a gente vai, vai sentindo um pouco a necessidade. Às vezes o aluno manda mensagem que não entendeu, às vezes o professor presencial fala assim, olha, eles estão confusos em algumas coisas e aqui a gente vai aprofundando. Mas agora precisamos continuar com o perímetro, até porque Isso. aqui no perímetro urbano, né, parece que está chovendo. <laughs> parece Isso. que começou uma chuva agora é? no perímetro urbano. Não sei como está no perímetro rural. Olha aí, o que tem a ver isso aí então com a nossa aula, né? Perímetro Uai. urbano, perímetro rural. É. Tem tudo a ver, né? Então, quando a gente fala de perímetro, olha lá, vamos na telinha. O professor Maurício possui um terreno em forma de um polígono irregular. Irregular. E aí, vamos já ressaltar isso aqui. Nós vimos na aula anterior é, polígonos que recebem nomes e têm ângulos internos iguais e têm né, é, tamanhos iguais. Ali são polígonos regulares. Aqui estamos tratando de um polígono irregular. O que é um polígono irregular? Que os lados são aleatórios, são todos diferentes. Então tá ali, ó, o professor Maurício possui um terreno em forma de um polígono irregular. Ele pretende, então, cercar esse terreno com arame. E hum. aí a pergunta é né, quantos metros de arame ele vai precisar. Quantos? Aí vamos ver quantas voltas também vai dar, ah. né? Vamos lá. Somando as medidas, nós temos 40 mais 60, 60 mais 190 mais, 190 mais 50 mais 90, 90 mais 180 mais 40. Isso tudo deu 610 metros. metros. Então, para contornar o terreno, o professor Maurício precisa de 610 metros de arame. arame. A medida do contorno de uma figura geométrica plana é chamada de perímetro. Então, Muito perímetro bem. é a medida do contorno. Poderíamos Somar... aqui dar né, umas definições mais avançadas, mas, a priori, vocês precisam entender isso. Perímetro nada mais é do que o contorno da figura geométrica, a soma dos lados. Somar todos os lados, né? Isso, perfeito. Uhum. Vamos para um exemplo? Para construir uma grade de proteção na piscina de um clube, figura abaixo, Quantos metros serão gastos? Então vamos construir uma grade de proteção. E ele quer saber quantos metros de grade nós vamos precisar para cercar toda essa área da piscina. Então vamos ter que somar, né? Somar todos, todos os lados. Todos os espacinhos ali, né? Isso. Vamos lá. Então temos o 12 aqui, né? Certo? 12. Vou pegar o vermelhinho aqui. 12 mais o 5. Ah, professor Maurício, mas tem medidas que não tem. Um pois é porque aí aqui. nós vamos ter que lembrar e vocês lembram disso que na aula nós destacamos lá uma informação que foi assim ó é, paralelogramo possui lados paralelos opostos iguais nas figuras que nós olharmos quando nós tivermos lados paralelos medidos com ângulos iguais significa que esses lados têm o mesmo comprimento eles são opostos e têm o mesmo comprimento Beleza, então se eu tenho 12, né? Aqui não é 4? Uhum. Então eu vou tirar. 12 tirar 4, 8, né? Quanto sobra para cada ladinho? 4 também. 4. Então vamos lá, vai ser 12 mais 5, agora mais 4. Mais 2. Mais 4. Somando todos os lados, né? Mais 2, Mais 2, que dois. é Isso. simétrico, né? Mais 2. Mais 4. E no final, mais 5. 5. Esse é o resultado do perímetro dessa figura, né? Porque ele está querendo fazer grade de proteção. Então, a gente Isso. precisa de quantos metros lineares, né? O que é metro linear? Na linha. A gente conta na linha os metros lineares que vai precisar para contornar a piscina, tá? Vamos somar aqui, então? 17. Vamos indo somando, pode ser, né? Pode. 17 mais 4, 21. 21, 23, 3, 27, 27 29, 29, 30 e... 3 38 38 Isso 20, mesmo. O 2 24, não. É. Tá Fala. faltando o um número. Tá faltando. Acho que tá. Faltou um 2? Faltou um 4, eu acho. V 12 5 4 2 4 2 4 5 8 12 12. Uhum. Não, tá certo. Tá assim, 12, 12, 12, 24, 7, 7, 14, 38 metros. 38 metros. Perfeito. Então, esse é o perímetro, né? Ou seja, quantos metros serão gastos para é, colocar a grade de proteção na piscina? Beleza. Joia? Joinha. Vamos para o exemplo número 2? Vamos, Vamos lá? Para a proteção do seu terreno, João irá cercar com seis voltas de arame. Olha só os ah, agora cuidados. Já muda, né? Aí, é olha só os cuidados. Lá, ele queria botar uma grade de proteção. O professor Maurício queria fazer só um cercado. Só uma Aqui, ele quer cercar o terreno com seis voltas de arame. O terreno que tem formato retangular, conforme ilustra a figura ao lado. Então, na figura, nós temos lá ó, um, tri... um terreno retangular... Com 8,5 metros nas laterais e 12 metros e meio nos comprimentos. Então, quando a gente encontrar a soma, a gente multiplica por 6, é isso? Isso mesmo. Ah, então vamos Perfeito. lá. Nós vamos fazer o quê? 12,5 mais, mais 8,5, 12. a gente pode colocar até assim, né? Uhum. Mais 12,5, que ele é retangular, né? 8,5. Se ele é retangular, parte-se do princípio que nós temos triângulo. É... Ângulos retos. Ângulos retos, né? Vamos lá então? 20. Vai 2. E aí, vai dar 10, 22, 22. Vai 2. Dois, dois, 42. Isso. 42. Depois desse 42, o que, que a gente faz? Multiplica por 6. Seis. Seis. 42 vezes 6. Por quê? São 6 voltas, né? 42 seria uma volta só. Isso. Né? 12, 252 é um, 24, 25. metros. metros. Perfeito. Uhum. Essa é a resposta. Pronto, João. Resolvido o seu problema. Né? <laughs> Veja o preço do metro linear do, do arame e compre. 252. Uhum. Joinha? Olha, vocês estão vendo. É só aplicação mesmo de fórmulas, de regras. Não vai ter muito para onde fugir. Nós estamos cadenciando bem, trabalhando bem o conteúdo com vocês, porque... Porque nós temos muitas fórmulas. A paródia já diz, é tanta fórmula é que. A arrepia... equação que me arrepia. Arrepia. Que faço... Só que. Tem... Ai, meu Deus do céu. Vamos fazer já nas aulas. Muito exercício, <laughs> né? muitos exemplos, prática. E os cuidados, melhor, os cuidados. Porque vocês viram dois problemas. Em um deles, o professor Maurício, conhecem ele? Precisava cercar o terreno. Então, só que também não tudo. falou o número de voltas, falou, falou só que era uma cerca. Só uma então. cerca. Cerca normal. Lá na outra, na outra questão, tinha que botar grade de produção no área da piscina, beleza. Aí vem os detalhes, aquelas quebradinhas que faz ali, eu preciso contar tudo, porque aí tudo vai ter grade. Verdade. E o terceiro, ele quer também cercar um terreno, só que ele quer dar seis voltas eu calculo o perímetro de uma volta uhum. e multiplico por 6. E aí nesse cálculo todo né, de perímetro a gente tem algumas particularidades. É, até porque tu viu que aqui, ó, olha aqui, ó, eu repete, peguei 12,5, né? 12,5, 8,5, hum, 8,5. Que é um 5, retângulo, né? Então de acordo iguais. com a figura tem algumas particularidades. Né? Vamos lá, vamos conhecer para a gente calcular o perímetro da maneira mais fácil possível? Na telinha. Então quando a gente fala de... Alguns casos em particular, nós temos o quadrado, por exemplo. O quadrado possui quatro lados iguais. Então eu posso simplificar a equação ao invés de pegar lado mais lado mais lado mais lado? Pode, porque lado mais lado mais lado mais lado são quatro vezes o lado, né? Ah, Ou seja, tá. 4L. 4L. Hum. Então em qualquer quadrado, se eu pegar lá um quadrado de lado 20, pegar quatro vezes 20 é 80. Já tá feito o perímetro? Tô. Uh -huh. Ah, beleza. Vamos lá, então? Vamos, Vamos fazer um exemplo? Exemplo de número 3. Uma praça de formato quadrado, medindo 38 metros de largura e comprimento, calcule o perímetro desta praça. Ah, mas como é quadrado? Então, se é quadrado, eu posso, então, só somar, multiplicar os 38 vezes 4. Pode somar também 38 mais, 38 mais 38 mais 38 mais 38, que é a mesma coisa que fazer quatro vezes. 38. 38. E se essa praça fosse aqui, eu ia pedir pro, pro floricultor lá fazer as caixas d'água naquelas árvores ali, ó. Ficou muito geométrica. E as árvorezinha. Pois é. Tudo retinho. Vamos fazer então. Vamos. Vai lá. É 4 vezes 38? 4 só, vezes né? 38, só isso. Só isso. Vai dar quanto mesmo? Fica 2, vai 3, fica 4, vai 9, tira 9, 9 fora. 38 uhum. vezes 4. Isso aqui é o perímetro. 4 vezes é um 38, é um quadrado? Né? Perfeito. 8 vezes 4. 32. Fica 2 e vai 3. 3 vezes 4, 12. Com... 12. Com 3, 17. Hã? 3 vezes 4, 12. Com 3. Com 3, 15. <laughs> 15. A sua luz está meio metros, dormindo hoje. Não deu. Dá um desconto. <laughs> então, beleza. Olha, vocês viram? Ao invés de colocar 38 mais 38 mais 38 mais 38, 38 vezes 4. Está resolvido o problema. Uhum. Beleza. Fácil, né? Facinho, facinho. Facinho. Vamos lá, então, de mais exemplo? Vamos lá, exemplo número 4 agora. Uma área verde foi reservada para a construção de um campo quadrado. Então, olha lá, reservaram uma área verde, está ali a área verde, é o gramado bonitinho, uma árvore de sombra. Eu já sei onde que eu vou ficar nesse, nesse campo, eu vou ficar com o um banco debaixo daquela árvore ali, ó. Hum. Sabendo que o perímetro do campo deverá ser de 600 metros. Qual é a medida do lado desse campo? Lembrando que ele quer construir um campo quadrado. Olha só aqui, ó. O campo, aqui no meio dessa área verde, ele quer fazer um campo quadrado, tá? Uhum. Ele quer fazer um campo quadrado. E ele sabe que o perímetro desse campo deve ser de 600 metros. Ah, então agora ele inverteu, né? É, porque ele se deu... eu sei que o perímetro é quatro vezes o lado. E o perímetro vale 600, então por aqui eu já consigo descobrir a medida do lado. Sim, o 4 está multiplicando, vai passar? Dividindo, Dividindo. 600 dividido por 4, o lado desse quadrado vai ter 150 metros de comprimento, mais que um campo oficial, mas tá bom. 150 metros de comprimento. Uhum. Bem legal, né? A gente muito bom. Entender. Aí resume um pouco, simplifica um pouco a equação, né? Fica mais fácil de trabalhar. E muito cuidado, tá? Porque às vezes a gente olha aqui, ó, e vê aqui uma imagem retangular, mas ele disse uma área verde foi reservada. Então essa aqui, essa é a área verde. Mas ele quer fazer aqui no meio um campo no formato Quadrado. Então, esse é o detalhe da questão. Certinho. Vamos lá, então, agora vamos falar de triângulo, né? A gente falou um pouco do quadrado. Agora vamos falar de um segundo caso particular? Beleza. O triângulo equilátero, tá? Essas figuras que nós estamos trabalhando, tanto o quadrado como o triângulo equilátero, são polígonos chamados de regulares. Regulares, por quê? Porque eles possuem todos os lados iguais. então esse é o segundo caso que é o triângulo equilátero. E se, se todos e se os lados, lados são iguais... iguais, em consequência disso, os ângulos também, né? Então, o triângulo equilátero tem três ângulos de 60, 60 graus. graus. Muito bem, bora ver? Vamos. O triângulo equilátero possui três lados iguais. Portanto, o seu perímetro é igual a 3 vezes o lado. Perímetro é igual a 3 vezes o lado. Então, nós estamos com quadrado, a equação é P igual a 3Ls. 3L, L's porque tem 3 lados. É, no quadrado era 4L, agora 3L, né? Perfeito. Vamos vendo então, vamos lá. Exemplo de número 5, olha só. Na imagem a seguir, Está representado um triângulo equilátero. Determine o valor de x mais y. E, professor, não dá para fazer não, porque ali está tá confuso. Não, vamos lá. Nós não vamos somar, até porque na figura não falou dos, né, de três lados do perímetro. Ele quer que eu ache x mais y. Uhum. Percebam que, se são três lados iguais, por ser um triângulo equilátero, 3x menos 2. É igual a 2x mais 4. Sim, são iguais, né? Então, se eu igualar isso aqui, eu já vou ter aqui o valor do x. Se eu sei o valor do x, eu sei o tamanho do lado. Se eu sei o tamanho do lado, eu consigo achar o valor do y. E aí, tendo x e y, eu consigo fazer o que ele está pedindo lá, que é o x mais y. E uma coisa chama a outra, né? Beleza? Se são iguais, então eu não preciso somar tudo, né? Vou fazer 2x mais 4 igual, igual a 3x, a 3... mais menos, 3x 2, menos 2. Porque ele fez uma afirmação, né? Ele, ele afirmou é que esse triângulo é equilátero, ou seja, três lados iguais. iguais. Então a gente pode dizer que 2x mais 4 é igual a 3x menos 2. Menos 2. Ou seja, vamos fazer o contrário, só para é a gente não ficar é, é negativo. Vamos lá, 3x menos 2 é igual a 2x mais 4, certo? O perfeito. 3x menos 2x igual a 4 mais 2. 4 mais 2. 3x menos 2x já é x. x. 4 mais 2. 6. 6. 6. Então, quer dizer que. Quando a gente substituir aqui no lugar, né? 2 vezes 6? 12. 12 mais 4? 16. 16. Então quer dizer que esse lado aqui também vale 16. Vale 16. Então vamos fazer no azulzinho agora. 6y mais 4 é igual a 16. 6y vai ser igual a 16, que tira 4. 6y é igual a 12. 12. y vai ser igual a 12, que divide para 6. y vai ser igual a 2. 2. Beleza? E ele ainda quer um pouquinho a mais ele quer ainda. É X né? mais y. Depois de tudo isso, ele quer X mais Y. Ou seja. 6 mais... X mais Y vai ser igual a. 6 mais 2. 6 mais 2. X mais Y é igual a 8. 8. Perfeito. Agora sim atendemos, chegamos na, no el Gran, gran final, Leon. Aí você viu que... É uma aplicação, né? Muitos alunos ficariam batendo cabeça aqui, querendo somar todo mundo tal. Ia dar uma bagaceira só, porque tem X, tem Y. Mas são iguais, né? São iguais, então eu posso ir fazendo, né? Uhum. Curtando caminhos. Belezura. Vamos lá, então, mais uma. Mais, mais exemplo, porque aqui o negócio é a prática. Aqui a gente mata a dúvida eu e mostra o cálculo. cálculo. Vamos ver. Recuperando as forças e as energias, vamos para o exemplo de número 6. A praça a seguir será revitalizada. A professora fez o um projeto já e já está mandado para a escola o projeto para revitalizar essa praça aqui, <laughs> que ó. Que lindo, né? E será transformada em uma praça no formato de um triângulo equilátero. Olhando lá para a praça, a gente percebe que esse triângulo. Não é equilátero lá. O lado de lá parece que está bem maior do que o lado de cá. Né? É visível que tem lados maiores. Então, a revitalização da praça foi aprovada. E essa praça, agora, a nova praça que vai ser feita, vai ter o formato de um triângulo equilátero. E aí são os detalhes que são conceituais, mas que fazem muita diferença, né, uhum. professor Maurício? Triângulo equilátero, a gente já sabe que todos Três os lados, lados, lados são iguais. iguais, né? E ela tem atualmente. Um perímetro de 78 metros. Uhum, Mantendo-se o mesmo perímetro, quanto medirá o lado da nova praça? Ah, então 3L é igual a 78? Sim, porque a gente vai saber o valor do lado agora ah, e não do perímetro. O perímetro isso. foi dado, né? Ó, o perímetro é igual a 3L, né? 3L. O perímetro já foi. O perímetro foi dado. 78. 78, igual a 3 vezes L. Tá multiplicando, vai passar? Dividindo. Dividindo. 78 dividido por 3 é o Vai valor dar... do lado do. 24, né? Ah. Não. 2. Não, 3 vezes. Sobra 2, 28. Aham. Uh -huh. Vamos lá, então, o valor do novo lado, né, que ele quer quanto medirá o lado da nova praça, né? Da... 26, isso, 36, sobra 18, um. né? É, só um, tá sobrando dois ali, ó. 36, 18 metros é o lado. 18, tu colocou 26. Hum? 18, tu colocou, né? 26, tá certo. O que eu tô pensando aqui? 36, Hoje 18. Hoje tem 18, ah, no 6, Duas vezes três, seis com um sete. É porque eu esqueci do nove fora. Nove fora. Ai, ai, é muita informação. Eu, eu, eu acho né? que eles ficam de, que... de lá olhando e assim, as pessoas têm problema. Tem. Né? Certeza. 26 metros é o lado, certo? Certinho. Agora vamos falar um pouquinho do retângulo, outro caso particular? Isso. Então, os casos particulares, a gente pode até conversar um pouquinho com eles. Os casos particulares, né? A gente viu qual um caso particular? O quadrado. quadrado uhum. Quatro lados iguais. Outro caso particular, o triângulo, triângulo equilátero, equilátero, que três tem três lados, lados iguais. Que são polígonos chamados de polígonos regulares. Uhum. Sempre que você pegar qualquer polígono e ele tiver todos os lados iguais, ele é classificado como polígono regular. Um polígono que não tem os lados iguais, ele é chamado de polígono irregular, tá? Justamente por ter lados diferentes. O retângulo é um caso particular de um polígono irregular, só que ele mantém uma, uma característica, característica fixa favorável, né? Que é. Os lados paralelos são, são iguais. iguais, mas ele é irregular porque ele não tem todos os lados iguais, Perfeito. assim como o triângulo o equilátero e o quadrado, não. Mas ele tem a sua particularidade também, então ele também é um caso particular. É então verdade. vamos lá dá mais uma vamos. olhadinha de pertinho. Então o retângulo a gente pode dizer que dois lados paralelos, base e altura, têm medidas iguais, né? Então, o seu perímetro a gente pode dizer que é duas vezes a base, mais, mais duas, duas vezes, vezes a altura. altura. Bem legal, Olha né? 2B mais 2H. Uhum. E nós vimos isso no exemplo inicial, não foi? Uhum. Nós colocamos lá 12,5 mais 8,5 mais 12,5, que por ficaram duas vezes 12,5, que dá 25. E duas mais vezes 8,5, que dá 17. Né? Podia mesmo. Vamos lá, então, fazer um exemplo desse Boa. agora. Olha lá. Exemplo de número 7. Jesus! Um pequeno agricultor construiu um cercado no formato de um retângulo, cujo comprimento é o dobro da largura, para prender seus carneiros. Ah, então, formato de um retângulo. Vamos lá, vamos fazer uma figurinha? Vamos. Eu já sei que a, comprimento, o comprimento é o dobro da largura, isso. então se aqui é X, aqui é? 2X. 2X. Isso aqui é 2x, lá em cima também é 2x. 2x. E se aqui é x, aqui também é x, né? Perfeito. Olha que legal. Sabe-se que ele gastou mil metros de arames e que ele deu cinco voltas com os arames. Uhum. Ave Maria. Quanto mede o lado deste retângulo? Mas eu acho que antes de mexer no lado do retângulo. Tem que dividir o mil por cinco. É, para saber quanto que ele gastou em uma volta. Em uma volta, né? Então vamos dividir primeiro. Mil, a gente vai dividir por. Cinco, né? Mil dividido por 5 vai 200. dar 200, né? Uhum. Então ele gastou numa volta, 200 metros 200 de arame. metros. Agora sim, acho que agora a gente pode usar a equaçãozinha, né? Vamos dar uma diminuída nesse 1.000 nesse aqui? Está muito ocupando muito espaço, né? Vamos fazer ele no cantinho ali. 1.000 dividido por 5. 200 metros, uma volta. Certo? Certo. E agora vamos mexer na nossa equação, então, né? 2x mais x mais 2x mais x. Ou a gente poderia até colocar poderia diferente, colocar, né? né? Duas é, duas vezes. Mas 2X. também dá é igual, né? Isso vai dar 200, 200, que é uma volta, né? Vamos verificar aqui, então? 6x igual a 200. 6x igual a 200. Está é multiplicando, igual... passa dividindo. dividindo. 200 dividido por 6. É o valor 33, de X. 36,3. Ou é 36,18, É, 3, 6, 18, sobra 2, baixa o 0, vai dar, vai dar 3 de novo, né? Aham. Uhum. Uhum. 33,3. Deixa eu botar a borracha aqui. 33,3 33, metros. 333, uhum. 333? É uma dica? 3333, isso. Certinho. Certinho. Ficou feio ali, né? Vai normal. Fácil, né? Legal, eu gostei. Achei que foi bem bacana esse, né? Buscando mais estrutura. É que um pouquinho... a gente é... E aí é interessante olhar o seguinte: a gente fez alguns cálculos para chegar no tudo, né? E hum. a gente foi voltando. Então, esse cuidado vocês têm que ter. Por isso que é bom treinar. E olha, já estamos no exemplo de número 7. E já vamos para o exemplo 8, número 8, porque aqui a gente não passa pouca coisa. Uma quadra de futsal possui 40 metros de comprimento. E 20 metros de largura. Tá, aqui eu tô botando aqui, mas no caso tá errado, que é que tá botando na foto, né? Tá. Na verdade, é 40 aqui e 20 aqui, vamos melhorar. <laughs> né? Não é e ele Tá saber o perímetro. Ah, então, se aqui tem 40, lá do outro lado também é 40? É, aqui ah, também Me Deu 40. vontade de ir pra essa quadra aí, E aqui bola. deu 20. Aí a gente pode fazer, então, o perímetro duas vezes 40, 40 mais, mais duas vezes 20. 20. Que foi o que o caso particular nos ajudou? E isso. Beleza? Aí duas vezes 80, 40, 80, duas mais vezes 40. 20. 40, perímetro, 120, 120 metros. metros. Claro, se a gente fizer no passo a passo, né? 40 mais 40 mais 20 mais 20 vai dar a mesma coisa. Ah, Isso então, quer... só um processo para acelerar o passo. Então, quer dizer que lá no condomínio, se for mandar cercar a quadra assim, vai ter que ter 120 metros linear de cerca de, cerca. de alambrado? Isso mesmo. E aí vai ter uma aula mais para frente vai é calcular, por exemplo, a área do alambrado ocupado aqui. Ou seja, a base vezes, vezes a altura. altura. Tá tudo legado. E aí a gente vai indo caminhando e cantando e seguindo a canção, porque aqui. Não é? braços dados ou não, a gente vai em frente, tem muita coisa para estudar ainda, né? Essa Beleza. aqui já é a segunda aula de geometria plana e trabalhando esse conteúdo de perímetros, que também é um conteúdo muito aplicado aí nas avaliações externas, né? Geralmente se pede alguma coisa sobre perímetro, Isso. né? E o legal é que bem trabalhado, não é? As aulas divididas, bem organizadas, bastante exemplos e olha, segundo ano não faz o SAEB, mas, faz mas o, o segundo Saero. faz o Saero. e ó, tem questões no SAERO bem parecidas com essas, com aquela anterior, que ele te dá o perímetro, o número de voltas, tem que fazer o cálculo. Então, refaz o exemplo, olha, copia no caderno, responde, hum. que isso vai te ajudar muito. Belezura. Vamos brincar com os números? Vamos lá, ainda faltou essa, né? Brincando com os números na telinha. A pergunta é: olha lá. Uh, charadas matemáticas. Um celular e sua capinha. Custam 610 reais. Um celular e sua capinha custam 610 reais. O celular, sozinho, custa 600 reais a mais do que a capinha. Quanto custa o celular? Um celular e sua capinha custam 610 reais. O celular uhum. custa 600 reais a mais que a capinha. Quanto custa o celular sozinho? É, ele custa 600 reais a mais que a capinha, mas ele não custa 600 reais. Não sei. A mais que a capinha. A mais. Ou é. Não. É. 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 e aí fica a dúvida e a pergunta. Pensa e responda. Ah, isso que eu já sei. Já? Já. Tá muito sabido. A capinha. Ah, ah. ah, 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 ah. ah. Ah, aí, ah, depois eu falo, então vou é. ter que esperar, né? Vou ter que é, segurar, segurar a língua. Vamos, vamos acabar logo a aula? Vamos, vamos, vamos acabar, acabar logo a aula <laughs> e logo, logo a gente tá de volta na próxima Ai, meu Deus, agora o sinal até me assustei. Ai que lindo, gente! ai essa parte aqui eu não me lembrava que era assim, né? Que legal ficou. Esse aqui é um... o. Abdominal, o dominó caiu. Não, aí, ó, nem... que... Ixi, Maria, daqui a pouco caiu! <laughs> aqui a gente tem o icosaedro, né? Icosaedro girando ali, é. ó. E lá atrás Show. tem esses... Uma obra, né? Uma, uma residência e aqui? aí projetada. Aqui, o dominó. O dominó. O dominó caiu. <risos> <risos> Top das galáxias. Nosso cenário tá muito moderno, muito atrativo. Esperamos que vocês tenham gostado. Beleza? Já, já, a gente está de volta.